E aí, jovens, aqui eu sou o amigo XGamer360 e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, eu trago pra vocês hoje algumas novas informações de Xenoverse 2 sobre a próxima atualização que vai vir junto com o DLC Pack 2. Logo de cara, tem algo um pouco estranho nessa matéria aqui, que ela não coloca como se fosse uma atualização, mas após ler, eu tenho quase certeza que isso aqui é um update, né? Diz aqui que é uma lista de moves modificados para o DLC Pack 2, porém, são moves já do jogo base aqui sendo buffados ou nerfados, então se trata com toda certeza, claro, né? Acho bem difícil de não ser isso, de uma atualização, até porque ninguém vai pagar em sã consciência e nenhuma produtora vende buffs e nerfs em ataques. Isso tem que ser algo que vem pra todo mundo, né? A gente ainda tem esse certo limite, o que é excelente, claro. Mas sobre o que mudou aqui, nós temos uma lista em inglês dos ataques que foram alterados. Logo de cara, eu vou fazer algumas traduções literais aqui, então pode ser que o ataque não seja escrito dessa maneira no jogo, mas de qualquer forma vocês vão conseguir entender perfeitamente o que mudou. Começando com o Kaioken Assault ou Assalto Kaioken, ou ainda Assalto de Kaioken. O ki necessário para utilizar esse ataque foi decrescido de 500 para 200, então se torna mais fácil utilizar o assalto Kaioken, enquanto o total de dano foi decrescido, então o ataque ele tira menos dano agora, ele foi basicamente nerfado. E uma outra observação é que se você utilizar esse ataque e o seu oponente dá um Z-Vanish, que nada mais é do que na linguagem dos jogos de Naruto a substituição, né, que é aquela habilidade lá no Xenoverse que você aparece atrás do seu inimigo quando você utiliza, né? Nesse caso aqui, se o oponente dá o Z-Vanish no Kaioken Assault que você utilizar, o jogador, que seria você que utilizou o Kaioken Assault, você vai poder se recuperar mais rápido do estado de imobilidade, né? O que torna o Kaioken Assault um pouco mais efetivo do que ele já era originalmente. Claro que agora ele tira menos dano. Sobre a Ki Explosion ou Explosão Ki, ou Explosão de Ki, o Ki necessário foi alterado, então agora se decresceu de 200 para 100, ficou mais fácil utilizar o ataque, exige menos Ki. O dano, né, ele foi aqui aumentado, mesmo tendo se diminuído o Ki necessário, né, o que justificaria um decréscimo no dano, eles aumentaram aqui o dano causado por esse ataque. E o tempo que se permite a utilizar Ki Explosions consecutivas foi diminuído, né? Então agora o cara vai ter menos tempo para ficar, por exemplo, utilizando o mesmo ataque várias vezes. E uma outra observação, após soltar o botão, o jogador vai ter como se recuperar do estado de mobilidade mais rapidamente. Então esse ataque aqui, de maneira geral, ele foi um pouco quanto melhorado. Sobre o Kamehameha de 10 vezes, o Ki também, para que você possa utilizar esse Kamehameha, foi aumentado de 100 para 200. O dano também aumentou, então eles aumentaram o que necessário, mas em compensação agora vai tirar mais dano. E a detecção do ataque foi reduzida, né? O tempo de detecção do ataque foi reduzido na situação em que o jogador ele liberta a skill com pressionando o botão rapidamente ou não segurando o botão, né? Eles meio que diminuíram, né, a situação aqui, eles diminuíram o tempo para que esse ataque seja lançado. Até porque ele era um ataque que, em comparação com os outros Kamehamehas, ele demorava um pouquinho mais. Então eu achei que foi bem justo aqui a alteração. Então a gente tem também aqui um outro ataque, que é o Cross Arm Dive. Esse ataque aqui, eu creio que ele seja o ataque do Android 16, né? Quando ele pega aquele, ele tira, né, os braços dele e atira uma espécie ali de lasers, né? Então seria aqui em tradução literal como se fosse um ataque de braços cruzados, né? O que ele faz lá dentro do jogo. O jogador vai ficar invencível após o skill ser utilizado, né? Então, ao que me parece aqui, ficou um pouco mais fácil de utilizar o skill. Era um skill aqui que, sinceramente, você tinha que saber usar mesmo, né? Era um pouquinho difícil. E agora ele vai ficar um pouco invencível. Você não vai ter como dar dano nele enquanto ele estiver utilizando, né? Quando ele utilizar, né, esse skill.
O jogador, ele pode mover agora o personagem para frente, para trás, para a direita, para a esquerda, e movendo, né, by, né, no caso aqui, movendo o analógico durante o pulo. Então você pode ter uma certa locomoção agora nesse ataque, o que não era disponível anteriormente. E o jogador também pode mover o personagem para a esquerda mais rápido quando ele tá caindo no chão, né? Não sei o que isso significa necessariamente, mas é que me parece também outro buff aqui no ataque. Também tem o Doton Ray, né? Raio Doton, né? Não sei qual de que ataque é esse aqui, pra ser sincero. E após utilizar, né, após soltar esse ataque, o jogador vai conseguir se recuperar do estado de imobilidade mais rápido. Algo semelhante ao que a gente viu lá nos outros ataques. Então foi um outro buff. Mighty Explosive Wave, ou seja, explosão, né? Onda explosiva forte, né? Poderosa ou algo assim. O dano foi aumentado, então só foi essa alteração sobre isso. Crazy Finger Shot, ou seja, o tiro do dedo maluco ou louco. O tanto de dano foi gradualmente aumentado pelas quando você solta, né, no caso, esse ataque consecutivamente. Né? Então você fica consecutivamente soltando o Crazy Finger Shots e o dano se aumentou nesse caso aqui, um outro buff. Burning Attack, ou seja, ataque flamejante, ataque que queima. O oponente, ele vai poder agora poder se defender desse ataque em menos tempo após sofrer o hit. Em compensação, o oponente vai ter vai ser acertado pelo skill consecutivamente. Ele vai ser repelido para trás. Então, mesmo ele podendo ser guardado, né, ele podendo dar o guard ali, podendo se defender, usar a defesa um pouco mais fácil, ele ainda vai ter agora como pegar, né, ele vai ter como ser acertado consecutivamente e também ser arremessado para longe. Então eles buffaram ao mesmo tempo, deram umas consequências aqui pro cara que vai defender e tal. O Burning Attack, ele também vai vagamente seguir o oponente, então outro buff, né? Ele não perseguia tanto, agora ele vai perseguir mais. Go, go, gun, né? Que seria vai, vai, gun. Acho que se refere a uma goma de mascar ou algo assim. Creio que isso aqui seja o ataque do Majin Buu, né? O Bula Gordão. O tempo aqui que o skill acerta, né? Ele chega, né? Ele segue os oponentes, foi diminuído. Então eles deram uma nerfada aqui nesse ataque. Rolling Urkel Punch, né? Aqui é um Urkel, no caso, seria o Mr. Satan, né? Lá nos Estados Unidos ele é conhecido como Urkel. Então o soco, né, o rolador do Mr. Satan. O que muda nessa habilidade é o número adicional, né, de vezes que você vai poder rolar, que agora ele tá subindo de 1 para 2, e a range e hit detection do ataque que se aumentou, né? A range é o espaçamento que o ataque vai chegar, né? Então ele vai pegar mais longe agora. E a detecção de hit, né? Ele vai conseguir pegar melhor e tal. E também o tamanho, né, que você dá de dano foi aumentado. O jogador, né, no caso, seu personagem como jogador, ele não vai ser, vai se esgueirar ou se reter, né? Eles colocam aqui como wins. Ele não vai se reter se ele for atacado após você acertar o punho, né? Então, ao que me parece, o punho agora você vai ter como emendar para um combo, né? O que eu tô entendendo por aqui, embora esteja um pouquinho confuso. Punisher Drive, aqui seria, né, uma forma aqui de punir, drive de punir, né? Como se fosse um ataque de punição. O player, ele vai poder defender o último ataque. Então isso aqui deve ser um ataque de vários hits. Gigantic Meteor, né, que seria meteoro gigante. A detecção do hit foi diminuída, então ele pega menos do que ele pegava anteriormente. Hell Flash, ou Flash do Inferno, ou algo assim. O dano geral foi aumentado, foi buffado aqui. Purification, que é purificação. O tamanho da estamina que é consumido durante a purificação foi decrescido, então ele consome menos estamina do que anteriormente. O estado de imobilidade vai ser menor após utilizar o
Kick Hit, né, que seria o botão círculo, né, o botão bola lá do PlayStation e o botão B do Xbox quando você utilizar esse ataque. Também o oponente não vai poder defender por muito tempo, esse ataque no caso. O jogador vai ser agora, ele vai poder agora mudar a direção mais rapidamente enquanto ele utiliza a dash nesse ataque de purificação. Absolute Zero, ou Zero Absoluto. O Hit Detection, o tempo de Hit Detection foi diminuído, então ele pega com mais dificuldade agora. O tempo de imobilidade, ele vai se aplicar agora, quando você solta a skill em qualquer tipo de situação, né? O tempo aqui de imobilidade. Então, ao que me parece, ele vai aqui de qualquer forma imobilizar o oponente. O tempo de paralisação do oponente foi diminuído. Então, mesmo ele imobilizando, em todos os casos, o tempo foi diminuído. God of Destruction's Anger, né? A fúria, ou raiva do Deus da Destruição. A quantidade de ki consumido nesse ataque foi de 100 para 200, então vai exigir mais ki para que você possa utilizar o ataque. E também os jogadores não vão poder liberar essa skill após os ataques normais, então vocês não vão conseguir emendar essa skill com o ataque normal, impedindo com que a galera consiga tirar mais dano em ataques normais. Lembrando que esse ataque aqui, sinceramente, eu acho que já apareceu em pelo menos um patch anterior. Thunder Eraser, né, seria apagador de raio. O oponente agora ele vai que usar, né, os Evenish, que é a substituição, ele mais rápido depois dele receber aqui o ataque dessa skill. Ou seja, os Evenish vai funcionar melhor. Dragon Burn, né, queimada do dragão, ou dragão queimador, ou algo assim, né? Queimada do dragão, queimadura do dragão, melhor tradução para isso aqui. O oponente vai conseguir utilizar os Evenish mais rapidamente após ele receber esse skill. Então você vai conseguir utilizar mais rapidamente esses Evenish aqui se você for atacado por essa skill. Fake Blast, né, que seria Blast Fake, né, uma rajada fake, uma rajada mentirosa, né, uma rajada postiça ou algo assim. A galera sabe muito bem o que é fake, né, então dispensa comentários. Isso aqui é a mesma alteração. Os Evenish fica mais fácil quando você recebe esse ataque. Shockwave, né, que é como se fosse uma onda de choque. O oponente ele consegue utilizar os Evenish mais rápido após receber esse hit quando ele estiver defendendo. Então aqui tem uma pequena alteração. Ki Blast Cannon, né, o canhão, né, de Ki Blast. O oponente consegue agora utilizar os Evenish mais rápido após receber o hit desse skill e ser jogado para longe. E por último, Dragon Fist, né, o punho do dragão. O oponente agora pode evitar esse ataque com as Evenish. Esse era um ataque aí que ele pegava e o cara não tinha como defender e tal. E assim, ele era bem apelativo até, né, um ataque bem apelativo, né, e eu fico feliz que eles estejam nerfando ele também. Mas no geral, galera, as informações novas são essas. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu acho bem interessante que eles estão atualizando o jogo e dando os patch notes para que a gente possa ver o que está sendo mudado. É bem legal. Eu particularmente não sou um gigantesco fã de PvP de Dragon Ball Xenoverse. Eu tava jogando na última live com vocês aqui o Dragon Ball Xenoverse e eu percebi que tem muita coisa muito bugada no jogo. Os próprios movesets, às vezes, por exemplo, do Goku Black é bugadão, né? Então tem muita coisa a ser arrumada no jogo. Mesmo o jogo tendo mais atualizações que o próprio Storm 4, que as atualizações são bem escassas, eu acho que tem muito trabalho ainda para deixar o combate do Dragon Ball Xenoverse sólido, né? Uma coisa mais sólida, menos bugada e tal, porque a gente sabe que o Storm 4, né, que é um anime também da Bandai, um jogo de anime da Bandai, ele é bastante sólido em relação às suas mecânicas. Os bugs são menos frequentes do que a gente vê no Xenoverse. Mas mesmo assim, eu acho bem legal a Jimps dando esse suporte pro jogo. Acho que temos que parabenizar a Jimps, tanto o suporte como as atualizações gratuitas que estão chegando, né? O Season Pass que tá vindo aí, que vai agradar, eu acho que vai agradar. O DLC Pack 2 vai ser bem melhor do que o primeiro, na minha opinião, mas é claro que não limpa, né, o que eles fizeram no primeiro pacote. Mas, no geral, eu tô gostando aqui desse pós-venda do Xenoverse, principalmente esse conteúdo mais gratuito, atualização, DLC gratuito, tá muito interessante. Então, no mais, galera, é isso. Queria mandar pra vocês, como sempre, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, jovens. Fui!